Eu tô muito surpresa, né? Isso não aconteceu, não. Consegui, coelhinho do ninho! É muito raro de acontecer isso daqui. Não. Não pode ser, não. Não. Não, não, não acredito. Eu consegui ganhar, eu consegui ganhar. Eu consegui, finalmente. Gastei nem um dinheiro, eu consegui jogar o jogo de raspar o negócio. E eu ganhei o coelhinho do ninho, pelo amor de Deus, consegui.